Tertúlia. Meu, boa tarde aí para todos. Hoje é 16 de outubro de 2009, sexta-feira. O verbete aqui na tertúlia é 1357. 4 páginas, 45 logias e 8 máximos. O tema é parasepsia antecipada. Isso é dentro da energossomatologia, quer dizer, o paracorpo das energias. A parasepsia antecipada é a técnica do procedimento parapsico-energossomático da limpeza holopensênica de determinado ambiente antes do início de algum encontro de pessoas ou evento público no local. O estudo das manifestações das várias formas da EC, a endoenergia, absorção de energias conscienciais, a isoenergética, a isoenergética, é a conservação, a exoenergética, que é a exteriorização, a força presencial, a desassimilação simpática das energias, as 40 manobras básicas com as ECs, o encapsulamento consciencial energético, a limpeza das energias negativas, gravitantes e atuantes, a imunologia parapsíquica. Agora, nós falamos aí na argumentologia, tem a taxologia, 7 procedimentos para TEC específico da parasepsia antecipada. Agora, a parasepsia antecipada destaca-se entre as primeiras técnicas de paraprofilaxia da estrutura dos bons hábitos da consciência lúcida, inserida nas rotinas autoproexológicas. Você emprega a técnica da parasepsia antecipada? Desde quando? Agora, gente, eu estava rindo aqui de uma coisa. Muita coisa que a gente faz aqui tem uma sincronicidade danada, né? Hoje tem uma. É isso aqui, ó. Sabe o que é isso? Pastilha Svalda, né? É por causa do meu nome, então. Mas não é, não. Esse é o maior promotor dos amigos da enciclopédia que tem. Essa empresa está promovendo os amigos da enciclopédia. Você sai dessa, por isso que eu estou falando aqui. Agora, ó, eles têm o Timol, eles entraram no nosso time. Eles usam eucaliptol, o timol, etc. Vocês sabem, né? E ainda tem mais um ainda que eles usam, que é o mentol. Mentol, eucaliptol e timol, que é o que faz, né? É os processos para dieta de restrição de açúcar. Agora, são coloridas artificialmente, sem açúcar. Essa aqui é pastilha Svalda Diet. De modo que é quem é que quer usar essa, porque a hora que a gente abre, eu já abri. Eu não estou usando. Quem é que quer usar, que eu vou dar essa lata aqui para mostrar a situação. Tem alguém? Quem é que está precisando aí? Tá? Então vamos. Agora veja, eles são promotores dos amigos da enciclopédia, a empresa promotora. Vocês estão entendendo? Foi a primeira que apareceu maior assim da história. Agora, todos esses que promoveram, né, eu vou fazer propaganda aqui. E eu até vou receitar a pastilha Svalda para um monte de gente aí. Ué, televisão não é assim? Pastilha Svalda. É preciso ver como é que eles falam para eu falar igual. Hein? Tem o quê? Eu sei que tem, mas e daí? Tudo bem, ele lembra para Buenos Aires. Tudo bem, é Buenos Aires. Quer ver, o negócio é aqui. Eles estão patrocinando o nosso trabalho aí. Viva a enciclopédia. Isso aí é o máximo. De modo, pensem bem. Pastilha Svalda. É minha irmã? É minha irmã? O que é que seria? É? Filha, filha. Quem gostar de pastilha Svalda era minha mãe. Ela usava muito pastilha Svalda. Agora aqui, pergunta. Tem uma filha que na semana passada tentou suicídio. Infelizmente, ela mudou muito depois de conhecer um grupo de amigos.
apesar de ver sua consciência, ainda é muito vulnerável ao ambiente. Ela tem uma baixa estima, sei também que a assédio de todos os lados. Quero saber como posso ajudá-la. Essa pessoa mora nos Estados Unidos, próximo de Miami. Estou disposta a fazer de tudo para ajudá-la. A primeira coisa, muda as companhias, se precisar, muda de ambiente. Vai para outro lugar com ela, o mundo é grande. Às vezes é o jeito. Primeiro precisa de ver a idade dela. Conforme a idade, ela é muito influenciada pela a turma, a chamada turma. Isso é um perigo, joga a pessoa no buraco. É preciso saber a idade dela e esse negócio de ter tentado suicídio. Quando é assim, é bom tirar a pessoa desse contexto. Tira ela aonde que ela cometeu o suicídio e acaba com esses amigos dela. Arranja outro círculo de relações. Isso é o melhor que faz. Estados Unidos, eu falei aqui, foi ontem, anteontem, né? Que é o lugar que é a Toxolândia, é a terra do Tox, é onde tem mais cocaína, onde tem mais gente doida. Não adianta falar porque é lá, que a população é grande e eles têm muito dinheiro. O maior contrabando que tem não é fora dos Estados Unidos, não, é lá. O negócio tudo entra lá, tudo é mandado para lá. Tem 40 países que ajudam a manutenção do conforto dos americanos. Eles vivem numa zona de conforto. E um dos confortos que eles acham lá é justamente esse conforto grande, é o problema do tóxico. O que se usa de cocaína não está no gibi. Eu falei aqui um dia desse, muito cuidado para mandar seu filho para os Estados Unidos, aonde ele vai. Depois ele chega toxicômano. Isso tudo já aconteceu. Eu já atendi como médico esse povo todo. O senhor respondeu a uma pergunta dizendo que vasectomia e ligadura de trompa são formas de mutilação. Gostaria de saber se DIU também pode ser considerado nocivo à consciência. Olha, eu já falei em DIU aqui esse ano umas 4 vezes, não já? Olha, é uma droga, evita ao máximo. DIU é um corpo estranho que é colocado no útero. É, entre os órgãos mais nobres que uma mulher tem, um dos maiores é o útero. A hora que coloca um corpo estranho lá dentro, você já viu o que vai dar. Né? Eu atingi o negócio quando saiu o DIU, isso há 50 anos, lá no interior. Um monte de índio morreu, porque estava fazendo experiência com o DIU, com índio. Morreu de câncer. Então, isso aí é perigoso, problemático. O útero é um órgão super sensível. E o organismo humano, principalmente o ginossoma da mulher, então, não admite mutilação. Qualquer coisa que você vê, vem com as peças de origem da fábrica. Não fica acrescentando coisa extra. Nem corte as peças, porque o carro não vai funcionar direito. Há cerca de 7 anos, tem um relacionamento com um médico e demonstra ser muito ético. Depois de algum tempo, ele passou a se mostrar meio controlador e ciumento, com ciúmes até dos meus filhos. Via coisas onde não tinha. Com o tempo, fui renunciando a algumas coisas e me adaptando, até mesmo para ter mais qualidade de vida com ele. No entanto, com o tempo, comecei a achar que ele é um tanto quanto sedutor. Ele é filho único e foi muito paparicado pela mãe, que já dessomou. Hoje estou me sentindo insegura, pois tenho visto no seu celular várias ligações para a nova secretária. Toda vez que vejo o celular, fico muito mal. Mas tenho receio de fazer com ele a mesma coisa que ele já fez comigo. Será que estou sofrendo algum tipo de assédio? O que fazer para sair desse processo e resolver o assunto com equilíbrio e lucidez? A primeira coisa, não deve continuar do jeito que você está aí. É, toma um chá de melissa, alguma coisa que te acalme, e espera ele e fala, eu preciso de conversar com você. Isso aí tem que conversar. Casal tem que resolver o problema numa boa, com tranquilidade. Ofereça para ele o maior prato que ele gosta de comer, etc., quando ele chegar em casa, até uma sobremesa, tudo. E fala assim, ó, vamos conversar aqui. Eu quero saber, o que, que há com você e sua secretária? Tem alguma coisa? Me prove. Como é que é? Como é que é essa secretária? Você já viu a secretária? Ela é bonita? Ela é boazuda? Ela é sexy? Ela é insinuante? O urubu serva isso, estuda, tem que ver o outro lado. Se devia, porque às vezes é só a secretária, não é ele. Se examinar isso. Agora, outra coisa é o seguinte, tem que conversar isso aí. É, todo casal, toda dupla evolutiva tem rusga e querela. Isso faz parte do serviço, porque ninguém é igualzinho ao outro. Não existe nem gêmeos chifópagos que são iguais. Entende? Então,
é necessário que haja um jeito de haver harmonia. A harmonia a gente tem, em primeiro lugar, diplomacia. Então é conversar, diálogo, colóquio, coloquialismo. Isso é uma saída. Agora, use diplomacia para isso. Aqui, ó, Djalma mandou para mim um balão que pousa sem ninguém. Garoto pode ter caído durante o voo. Eu vi esse negócio, o garoto estava escondido numa caixa depois. Agora, o que eu vi nessa conversa, isso tudo é piada. Aquele cara que fez isso, o pai, fez isso de propósito, para chamar a atenção, está na cara. Isso é escândalo urdido, bem feito. Eu olhei aquilo lá e falei assim, esse povo da televisão é bobo, está indo no bico do cara. Isso antes deles acharem. Está indo no bico. Menino deve estar escondido, isso tudo foi tramado, foi feito pelo pai. Está aí. Se o pai não falou com a criança, pelo menos insinuou, acertou as coisas todas para acontecer aquilo. Ele é cheio de rolo, pai. Eles mesmos contaram isso lá no início. Como é que vão no bico da história? Está querendo fazer? Em Monte Carmelo, eles chamavam na minha infância isso, papiata. Papiata. Era o nome que eles chamavam para isso. Papiata. Eu não sei se tem. Olha ver se tem no dicionário. Papiata. O que, que é papiata? Isso aí é papiata. Quer dizer, conversa fiada é outra coisa também. Boi. História de boi para boi dormir. Não é isso? Era outro. O que, que é? É para boi dormir. O que, que é? Tagarelar. O que mais? Isso aqui é papiata. Piti aqui. Bater papo, trocar ideias, conversar. Falar muito. Tagarelar. É julgar a conversa fora. Hoje se fala papiata e julgar a conversa fora. Esse cara aí é da papiata, é de conversa, entende? Isso é mais papiata. Tem um outro nome para isso, é factoide. Eu olhei aquilo lá e falei assim, isso é factoide, conversa. Papo. E a dona, só para chamar a atenção, é lógico, né? A locutora lá, é para chamar a atenção. Uma coisa inédita, surpreendente, nunca aconteceu. Deu na Globo News. Singular. E eu, e a vovozinha? Ô, o que que é? Valdo também é papo furado. Né? Papo furado é. Esse aí é de vocês. Aí. O que, que você queria agora falar? Agora é o seguinte: você, que eu sei há muito tempo que eu te vejo, que você vai para os locais vários, assim, pelo menos pela primeira vez, e faz essa parapsia. Chego lá primeiro para beber água limpa. Agora, olho o local de poder e examino o que, que eu tem. Eu queria que se detalhasse. Realmente, quando preciso, eu percorro o local. Às vezes não preciso, só de chegar eu já sei. Agora, ó, pelos assediadores, antes de chegar no local, eu já sei quem é, como é que é e como não é. Porque assediador fala tudo e xinga a gente. Uma das maiores informações que eu tenho na minha vida é através de xingamentos. Xingamentos em diversos idiomas, vocês estão entendendo? Que é aquele dicionário dos insultos que tem lá embaixo. Lá nós temos uma coleção de dicionários de insultos. Se ninguém nunca viu, é bom ver, para ver se vocês estão falando besteira. Quem é que fala palavrão aí? É bom ir lá e ver o dicionário de insultos, para ver, ó. Ver se coloca açúcar na boca. A definição está falando de limpeza holopensênica, mas quando você vai, inclui outras limpezas, por exemplo, desassédio, já para. Deve incluir mais. A gente faz força, né? Agora. Você podia detalhar mais? Você chega no local, já na hora já percebe? Não. Geralmente, se antes. Eu já estou pensando aquilo, eu já começo a perceber a distância. Então, tem local que eu não apareço. Por exemplo, me falaram que eu precisava de ir no Vale do Yucatán. Alguns quilômetros antes de chegar lá, eu vi, não vou não. Não preciso de mais. Esse é o pior lugar da Terra. E é mesmo, é um dos piores lugares da Terra, o Vale do Yucatán. Matar gente demais e não limpar o ambiente. As pirâmides estão lá do mesmo jeito, até hoje. Lá no Peru também tem aquele local lá que Tem. Tem vários lugares. Né? E você falou muito de lugar de turismo é para endoidar o povo. Você falou um do Japão também que tinha terremoto toda hora. O Japão está cheio de lugar assim. Local que tem. Não, lá era o seguinte: lá tinha terremoto de hora em hora. Era marcado, bonitinho. E outra coisa, tinha os geysers, aqueles negócios que alguns chamam que é geyser, os negócios todos de água quente, os repuxos de água quente, um monte de lugar desse também. Tudo isso tinha.
Agora, veja, esses lugares que são assim, eu não preciso ir. Os caras falam assim, mas por que você não vai? Eu falo, não, eu já estive na baratosfera, eu conheço, não preciso ir. Isso aí tudo é filial. Isso não interessa. Entendeu? Também lembro. Por isso, eu nunca fui também à sua terra lá, à Sicília. A Sicília, não. Depende. Mas a sua terra, a terra dos seus ancestrais, eu já estive lá. Tem um local. Ou seja, lá no meio da Itália. Cidade lá que chama Corleone. Esse Dom Corleone, que tem uma cidade chamada Corleone. É por causa de Corleone. E tem uma série italiana. Agora, não vão falar mal da Itália. Não, mas a Itália, coitada da Itália. Né? Existem locais sagrados na Itália. Então eu vou falar um, porque hoje eu acabei de receber um cartão de lá. Cortina d'Ampezzo. Cortina d'Ampezzo, sim. Lá, é nos Alpes. É. Caiu o queixo. Lá é. Agora, o que se passa? Esquiar. O meu amigo Joaquim Pose me mandou, sabe o que eu falei? Se ele estava vivo, como é que era? Me mandou um cartão, porque deve ter ouvido o negócio aqui, mandou um cartão de lá dizendo que os meus são 8 ancestrais da minha família há séculos que começaram e nasceram aqui. Então eu vim visitar os meus ancestrais, que o dele lá é de, como é que chama? É Domite. Parece que é o negócio dele, mas o nome dele aqui no Brasil é Joaquim Pose, entende? Mas ele é típico romano, grandão, alto, forte, um galã. Agora, o que que se passa? Foi lá para visitar os ancestrais dele, vocês já viram, né? O que que deu? O que é que não sai? Outra aí, coisa, ele é que é o homo, que eu falei aqui, o homossexual, mas é uma inteligência, meu amigo de muitos anos. O assédio chegou... Agora, ele falou que vinha aqui em agosto, não deu, porque... houve o negócio dos porcos. Então, devido a H1N1, ele não pôde vir. Mas que ele deve vir aqui qualquer hora, ele falou. Ele vem para visitar a Foz, para ver como é que é. Vocês vão ver o Joaquim Pose como é que é. Agora, veja, Cortina d'Ampezzo. Quando ele chegar, agora, você tem que fazer o salamalec para ele italiano. Você sabe que na Sicília também tem um vulcão Etna, que é o mais ativo da Europa. Lá. É. Também tem. Não, não é isso. Foi lá que eles fizeram tanta farra que depois mataram em 3 lugares diferentes. O povo fala Sodoma e Gomorra, mas eles esquecem que existia um outro chamado Herculano. Também foi tudo para o buraco. E mataram todo mundo. Agora, outra coisa. A culpa técnica desse povo, que o negócio veio da Grécia. O problema de sexo e a demonstração do corpo humano, do homem e da mulher, isso foi da Grécia. Agora, os romanos pegaram aquilo depois. E outra coisa, a rigor, os romanos se tornaram mais bonitos que os gregos. Matéria de corpo, situação toda. Então, o cara, por exemplo, hoje, se você for examinar o processo da historiografia, se for usar as coisas que os romanos usavam e que a Grécia, desde a época do Platão, eles usavam também, hoje não cabia bem. Isso vai até para a cadeia hoje. Então, por exemplo, uma das coisas mais sérias que tinha era enterrar os outros. No entanto, você chega perto dos túmulos, até hoje ainda tem. Aquela obra de arte, o máximo com ato sexual na pedra. O cara com um pênis enorme, aquela árvore, a ave... que tinha, ela era um pênis e tinha um pênis, e voava. Isso tudo vem da Grécia Antiga, que os romanos imitaram. Então foi por isso que fizeram aquele negócio da grande solenidade, que as mulheres levavam um pênis pesadão, né, na rua, e faziam os negócios todos. Agora veja, isso aí chegou num certo ponto que virou caos. A baratosfera chegou, acabou matando a opção de gente. Agora, o pior da história é aquilo, quando eles arranjaram os negócios que, lá do vulcão, está lá o casal que morreu e virou pedra, né? Um abraçado do outro. Né? Mas isso é Pompeia, aquilo é impressionante. Outro, Pompeia, né? É, Pompeia. Esse é outro vulcão. Pois é, mas olha, é Pompeia, Sodoma, Gomorra, Herculano, tudo tem esses negócios em base. Calibre. Agora, historicamente falando... a base vem da Grécia. O problema todo é o seguinte, Roma tinha mais força, mais dinheiro e mais gente. E o povo era mais bonito, mas era burro. Então eles começaram a assimilar a Grécia
para melhorar o processo romano. Por quê? Roma não tinha cabeça, não tinha intelectualidade, eles não sabiam nada. A Grécia já usava as coisas tudo sérias, objetos, negócios todos. Roma era tudo boboca. Então, a hora que eles começaram a dominar o processo grego, eles foram para assimilar a Grécia. Então, a porção dos romanos começaram a entender grego, estudar grego. Foi assim que as coisas apareceram. E outra coisa, começaram a colocar o latim junto com o processo do grego. E outra coisa, tudo que eu estou usando aqui agora é baseado nisso, do ponto de vista da forma. Agora não foi decidido usar mais nada de o latim, sexo, nem nada disso. O latim absorveu um monte de palavras gregas. Hein? O latim absorveu um monte de palavras gregas. Mas agora, o que eu uso mais? Você olha a etimologia, tudo é latim e grego. Latim e grego é o que predomina. Conforme a etimologia, a gente tem 6 idiomas que a gente fala, que é o jeito. E outra coisa, o latim também tem vários, né? Tem latim medieval, latim isso, latim aquilo. A gente também, de vez em quando, tem que especificar isso para ver como é que é. Agora, o grego é sempre aqui, é do início. Mas é onde tinha a cabeça. Mas eles... Quer dizer, Roma tinha o corpo. Agora, a Grécia tinha a cabeça. Eles copiaram o Esparta. É, literalmente falando, inclusive sexualmente. Roma copiou Esparta, não copiou Atenas. É. E a cabeça está em Atenas. Não, mas eles copiaram Atenas. O negócio todo lá pela Santa Hora aqui. Por causa da guerra. Aqui, italiano podia ser ignorante, mas não é burro. Ignorante é uma coisa, burro é outra. Ignorante. Eles, ignorante não, é uma coisa. Agora, burraldo, burrildo e burrode é outra coisa, vamos devagar. Ignorante é o cara que não teve chance de estudar. Agora, o burro é aquele que é embotado, embotadão, é o... Vamos dizer, é o botânico, botânico, antibotânico. Então, veja, o vegetal. Isso é outra coisa. Professor. Vamos pensar. Agora, essas coisas todas ocorreram. Nós só, resultado, somos nós aqui. A maioria das coisas que eu falo aqui, gente, nós devemos isso à Grécia. Professor, uma dúvida. Hoje de manhã, no Holociclo, eu estava pesquisando sobre a capítulo 23 do Pacíficos, Autocoerência Cosmoética Multidimensional, página 983. E eu queria entender a diferença entre a autocoerência cosmoética multidimensional e o refinamento cosmoético. O refinamento é quando você aumenta o seu nível de evolução. Não é só o processo de parapsiquismo ou de dimensão. É o problema de você ter uma hiperacuidade mais avançada quanto ao prioritário evolutivo. Detalhismo. Então, se alcança o ideal. Eu agora, recentemente, escrevi um verbete sobre esse processo, tá, que mexe no refinamento. O refinamento evolutivo. Okay. Tá, mais ou menos por aí. Vou pesquisar. Qualquer hora nós vamos trazer aqui esse verbete, que a gente debate isso aí. Ok. Ainda no Pacífico, o senhor fala sobre os estágios da vida humana. Né? São 4. O senhor menciona o primeiro a família, o segundo a dupla, o terceiro a saída da terra natal e o último o abertismo cosmopolita. Entre a saída da terra natal e o abertismo cosmopolita, essa passagem, esse salto... É a sua saída de Porto Alegre para vir para fora. Sim, sim, é. Não. Mas... Estou falando do seu caso. Esse salto... Porque não basta simplesmente a gente sair e vir. Né? Não. Você precisa... sabe isso, que você já fez aqui, se supera aquilo que você já tinha feito lá. Ok. Respondeu rapidamente em cima do lance. Aqui, vamos refletir. Sim. E fazer estatística. Está certo? Esse é o caminho. A Cognópolis é quando a locomotiva para. Tem lá um travão na frente, não tem mais. Não há mais bitola para frente, tem que parar ali. Então vamos ver o que é que você vai fazer. Você trouxe o que no seu comboio? Já distribuiu, já fez, já fabricou? Era apenas matéria-prima ainda para ser usada ou já tinha alguma obra pronta? A locomotiva vem cheia de vagões, é o comboio. Quer dizer, você já saiu do comboio ou ainda está comboiando? Está boiando ainda? Está com boia ou já saiu? Quer ver o livro? Está a caminho. Está na ponta? Está a caminho. Então tá, problema todo esse.
Sim. Professor, pode. O senhor abordou sobre a questão da Grécia e a questão da sexualidade. Eu venho pesquisando a sexualidade há muito tempo. Você já leu os processos da sexualidade da Grécia? E sim. Aí eu vejo assim, a origem do homossexualismo, com todo aquele procedimento na Grécia, que era considerado normal, era, né? É. E, no caso, a consciência humana vem trazendo isso por muito tempo. Então, ficou assim, eu queria que o senhor me corrigisse, ficou como sedimentado esse comportamento homo, né? É igual, por exemplo, a forca, matar os outros, ficou sedimentado. Tem que acabar com isso. E fica difícil, talvez, para quem não tem força de vontade, né? O mais importante é a vontade de sair. Agora, o importante é que o indivíduo que esteja nesse processo, que ele possa se estudar e ver de onde vem, né? E ele possa sair desse processo. O problema todo, eu tenho até pena dos outros aí sobre esse assunto, da pena. É o seguinte, você vê a insuficiência da personalidade de tratar o assunto. Pelo seguinte, não tem jeito de defender a fisiologia da homossexualidade e do lesbianismo. Não. Então, começa por aí. Se uma coisa não presta, não presta mesmo. Você vai fazer maquiagem? Não adianta insistir. Agora, veja, a gente tem que respeitar se a pessoa quer fazer isso. Está tudo certo. O que você vai fazer? Você não pode ir contra as pessoas e matar as pessoas porque elas gostam de cocaína. Tem que fazer uma educação. Você não pode fazer as pessoas, o cara que vive armado, que ele acha que tem que matar os outros. Começa matando passarinho, depois começa matando outras coisas. Tem que reeducar esse povo. Agora veja, a reeducação da fisiologia humana, ela ainda não chegou. É tanto, por exemplo, eu vi falando isso aí para todos os psicólogos, a psicologia estuda muito pouco de fisiologia, eles deviam estudar mais. Agora veja, parece até que tem médico que não deixa os psicólogos estudar fisiologia, porque se eles começarem a estudar fisiologia, daqui a pouco eles vão começar a ver o valor da farmacologia. Eles vão querer receitar igual médico. Você está entendendo? É, a gente estuda. Há 40 só anos eu falei, né? Isso lá com a minha amiga lá, que era a madre, que superintendia a faculdade de psicologia. Ela falou, você não deve entrar aqui, que não tem nada para você. E me deu o currículo. É, nós estudamos. Agora veja, isso foi em 1961. Professor, fica difícil entender psicologia se não entender a fisiologia, né? E então a gente estuda. Eu, por exemplo, fiz formação em homeopatia, só que eu não receito, eu oriento, eu indico. Agora veja, a homeopatia, né? Para a maioria das pessoas, é considerada apenas uma fantasia, que ela não funciona. Agora, tem coisa na homeopatia que funciona, pior é isso. Quando o senhor fala... Então é muito difícil do povo entender. Por quê? A homeopatia já entra numa fisiologia diferente, que mexe com o processo de energia. Pois é, quando fala no fluido agora, vital... Outra coisa também, é muito difícil fazer receituário de homeopatia adequado, correto. Então, exige muito mais do que a medicina para a pessoa entender. Muito mais. Você sabe que havia uma faculdade de homeopatia no Brasil, eles fecharam lá no Rio. É, a primeira foi no Brasil e teve também no Rio de Janeiro, a primeira farmácia, né? Homeopática no Rio de Janeiro. É, agora, que tem coisas da homeopatia que funcionam, tem. Quando o negócio o senhor, tudo é ver isso. Quando o senhor falou que não é assim matemático, é tudo com calma, porque tudo é um processo de sintoma, a pessoa tem que ver, o diagnóstico é muito difícil, até acertar aquilo exatamente não é fácil. Mas homeopatia não se pode brincar. Um remédio homeopata de alta dinamização, é perigoso. Não é todo mundo que deve tomar. Isso faz mal. Pode passar da conta. Isso é perigoso. Agora, outra coisa também. Uma pessoa que está com um problema de infecção muito sério, aí uma pneumonia dessa, da H1N1, nem uma pneumonia brava, só homeopatia é bobagem, é muito suave, não dá certo. Tem que ser uma coisa mais forte.
Então, a alopatia nunca pode ser esquecida junto com a homeopatia. Quando o senhor falou em comorbidade evolutiva, eu me lembrei da questão da psória dos miasmas, do Hahnemann, né? É. Na verdade, ele fala que tudo vem, né? Digamos assim, vamos até dar como exemplo lá os gregos, né? É. Então, essa comorbidade vem de longe, né? São esses miasmas, essa psória acompanhando o indivíduo, a personalidade. E também o Hahnemann fala o seguinte, quando há epidemias ou mesmo endemias, o que, que ocorre? Não pode ocorrer coletivamente, mas cada indivíduo vai se apresentar com uma sintomática diferenciada, porque cada caso é um caso. Hoje, né? A alopatia já está caminhando para isso, é fazer um remédio individualizado. É. Não generalizar os remédios, cada um é de um jeito. Hoje já dosificam isso diferente, as dosagens já são diferentes para cada pessoa e tem que acompanhar isso. Pois é. Isso é muito sério. Essa coisa de massificação é muito... Porque agora, a alopatia aí, o Hahnemann isso, estava, né? Certíssimo. É. Entende? Quanto mais especificar para aquela doença daquela pessoa, melhor. Outra coisa, uma pessoa tem uma doença aos 30 anos. Lá pelos 60, ela tem a doença de novo. Ah, os remédios vão ser os mesmos. Então, isso tudo tem que a fisiologia mesmo. Dela mudou. Já mudou todo, tudo. É. As comorbidades aumentaram. Aumentaram. É uma série de condições aí, não é a mesma coisa. Então, é muito importante para o psicólogo que ele possa também estudar a fisiologia. Porque ele vai ter um diagnóstico muito mais abrangente. É séria, né? Porque vê essas coisas todas do ponto de vista mecânico também, da história toda, que é a parte materialista do assunto. Eu, por exemplo, eu tenho hipertensão faz 49 anos. O ano que vem era meio século, eu já falei isso aqui. Agora, por exemplo, quando eu tinha lá os meus 45 anos, eu tomava o remédio, era de um jeito. Nos meus 65 anos, era de outro jeito. Hoje, aos 77, é outra coisa. Então, os remédios têm que ser diferentes, as dosagens são diferentes. Se de ver a minha reação, como é que é? Na questão da hipertensão, isso é muito difícil. Você sabe da história que contaram aí, né? Que aconteceu aí com os meus colegas, né? É, fizeram o meu exame e deu lá que realmente o meu coração tinha feito uma cirurgia plástica espontânea. Então, ele recuperou. Eu sei que aquilo foi feito nos primeiros meses depois que eu tive o infarto. Eu senti isso e falei com os médicos. Mas isso não tinha jeito de a gente comprovar. Agora, tem o nosso amigo aí, que chegou para o Papa da história e falou para ele. Pois é, eu estou com um caso que eu queria analisar com o senhor, que é o seguinte. O homem teve um infarto aos 28 anos. E agora, recentemente, ele... Nós fomos examinar o coração dele, estava tudo soldado e arrumadinho. E a gente vê onde é que foi que houve o processo do infarto. Aí ele vira e fala assim, mas vem cá, e os infartos depois? Quantos ele teve? Ele fala assim, não teve nenhum. Não, isso é balela, esse homem não teve infarto. Não, mas eu vi o negócio, está soldado lá, o negócio, tá, como é que é isso? Outra coisa, ele é médico, é quando ele está se formando em medicina, falo, não, isso não existe. Agora aí eles vieram perguntar, Valdo, como é que você explica o seu caso? Eu falei assim, não, meu caso tem explicação. O nome é macrossomo. Você entende? Agora veja, o médico não admite, ele está certo. O que a gente, que eu estudei na medicina é isso. Uma pessoa se teve um infarto novo, ela vai ter várias vezes durante a vida até morrer. Agora veja, o meu tem 49 anos, eu sou singular. Nessa história eu sou singular. Quer dizer, sou um, vamos dizer, macaco rhesus diferente dos outros. Entendeu? Já era para eu ter tido vários infartos na minha vida. O pior da história é isso, né? Eu mostrar que eu tive acidente, tive em coma, não mexeu nada, acabou o coma, eu melhorei. O acidente eu consertei, 56 escoriações, melhorei. Coloquei o braço no lugar, acertei a perna. É, melhorei o dedo que estava quebrado, enfim, reajustei tudo. A hipertensão apareceu de novo. Está entendendo? Porque processo genético, né? Professor, ainda dentro da homeopatia, se pode se explicar essa, digamos assim, essa cirurgia, para cirurgia, né?
digamos aí, porque, por exemplo, existe a paracélula do psicossoma. A homeopatia pode ajudar você a entender algumas coisas da energia. Pois é, mas a gente analisando aqui no intrafísico, né? Porque a gente não vai... Muita coisa não pode colocar no livro, né? Então, por exemplo, a homeopatia ela coloca o seguinte, que tudo se dá partindo para as hierarquias mais altas, né? Então, quando o processo é de uma hierarquia, por exemplo, digamos, trabalhando com o cérebro ou outras potências mais altas, ela se direciona do cérebro a, digamos, ao restante do corpo, toda a fisiologia do corpo. Então, por exemplo, o senhor trabalhando com o seu cérebro, com as suas energias, pode direcionar essa energia a uma reconstrução de um determinado órgão. A sua órgão. Energia consciencial, ela engole a homeopatia inteira. Pois é. Agora, o povo não faz isso porque eles não sabem. É. O doente não sabe fazer isso. Está entendendo como é que ele não sabe mexer com a energia? A hora que eu falo, estude o estado vibracional, eu estou acabando com o Hahnemann. Estou dispensando o Hahnemann. Tchau, você está aposentado, não precisa mais de você. Não, eu também estudo. Olha bem que você vai ver. Para a fisiologia. O estado vibracional acaba com a farmácia homeopática. Eu também fico com um pouco de... Não precisa mais nada. O meu pé fica um pouco aqui também, porque eu preciso escrever livros. E tem coisas que a gente tem que partir do daqui para chegar à justificativa da consciência. Agora, por exemplo, homeopatia tem coisa séria. Uhum. Já florais de bar é besteira. A maioria é só sugestão e hipnose. Agora, por exemplo, tem coisas dessas alternativas que a gente tem que levar em consideração. Iridologia, tem coisa seríssima. Uhum. Uma pessoa que sabe ver a íris de uma pessoa, dos outros, do paciente, ela incorpora e enriquece o diagnóstico. Ela tem uma visão global, né? Me dê uma pessoa e deixa eu olhar os olhos dela, que às vezes, se tiver coisa muito grave, eu vou saber. A iridologia permite isso. Tem umas coisas básicas que você mata na charada na hora. Agora, eu mostro pelo meu próprio olho, por causa da minha ideia. O meu acidente está aqui no íris. Isso é impressionante você saber. Não, aqui, eu tive um acidente, veja, a marca está aqui. Gente, isso não é brincadeira, não. Funciona, existe. Agora, é assim, iridologia, se a pessoa vai estudar e ver com profundidade, é astonished, ela fica perplexa, é surpreendente, é impressionante como é que o corpo registra tudo. Agora, o corpo registra mais as coisas do que a consciência. A consciência é muito burra, ela não sabe mexer com o corpo. Nós não sabemos ainda o que o corpo tem, a gente não sabe estudar, ler o próprio corpo. Por isso que é preciso estudar muito, e a coisa toda começa pela fisiologia. Porque a fisiologia é o lado homeostático da história, que o lado pior é a patologia. A patologia nada mais é do que a fisiologia alterada. O senhor falou em sua penúltima tertúlia de um caso em que teve que ir até um local em que estavam ocorrendo alguns fenômenos espirituais, e que o lugar no passado havia sido uma senzala. Sou arqueólogo. E inúmeras vezes tem realizado pesquisa em sítios arqueológicos que no passado foram senzala, locais de guerra, etc. O senhor poderia me dizer se eu deveria ter mais cuidado energético quando for pesquisar? Lógico, o que é isso? Isso aí é uma pergunta cretina sua. Abre o olho e fica sabendo das coisas. Outra coisa, um dos lugares, às vezes, mais sério que é antes da senzala são sambaquis. Abre o olho com sambaquis. São os cemitérios dos índios. Cuidado com o que você vai fazer lá. Agora, ó, aqui no Brasil, os mais perigosos são os sambaquis. Senzala vem em segundo lugar. Porque os sambaquis, às vezes, são antes do Pedro Álvares Cabral. A senzala, não, é depois do Pedro Álvares Cabral. De modo que tem que olhar isso, sim. Agora, é bom você estudar psicometria. Agora, a psicometria que eu estou falando é aquela do século XIX, da época do Richer, do negócio todo, que é a chamada alma das coisas. É você sondar pela sua energia o que é que tem. Um arqueólogo tem que ser psicometrista.
Eu já dei muitas indicações disso nos Estados Unidos, lá em Bethesda, na ocasião, na década de 60, para mostrar para a pessoa o estado vibracional e ela saber como é que ela vai mexer com as coisas. Porque tem muito arqueólogo que fica doido, por causa do material. Eu já contei aqui o caso do homem da pedra, a pedra amarela, né? Vocês viram aquilo? O cara estava lá, pegou aquilo e gostou demais, que a pedra era linda. E trouxe e deixou na mesa. 6 meses depois ele estava com câncer, o negócio acabou com o cara. Isso é aqui no Brasil. Tudo é arqueologia. Era um dos trabalhos dele. Professor. Agora veja, como é que ele não pensou que podia ter radioatividade naquela pedra? Ficou apaixonado pela pedra. É assim, igual um homem que fica apaixonado pela mulher, não vê nada. Só vê a paixão, a pedra. Ele ficou doido. Deu a paixão no cara, não viu nada, ficou cego. Agora, então, é preciso de ver isso aí. Você, com a senzala, locais de guerra. Locais de guerra, outra coisa. Não leve para sua casa nenhum bagulho energético que você recolher. Deixa aí sempre no museu. Abra o olho. Não ponha gente da sua família perto disso. Às vezes você vai achar uma pedra muito bonita e vai levar para sua mulher. Olha que beleza, isso aqui eu vim trazer para você. Isso é um engano. Deixa de ser besta. É, entende? É, bestia, como é que é italiano aí? Ó? Como é que é? Ma como? Ignorante. Ignorante. É, quer dizer, não faça isso, porque está cheio de energia. Enfim, eu vou então te dar o resumo do que eu falei. Todo arqueólogo devia dominar mais as energias do que eu. Professor, aqui. Quando eu comecei a trabalhar e andar mais na área, tinha alguns pontos que parecia que a gente conseguia perceber o vestígio de algum povo indígena aqui na nossa área mesmo, né? E aí a gente sempre tinha aquelas coisas de, vamos mais ao campo, vamos levar mais pessoas ao campo, né? Para poder também mudar o padrão e limpar algumas áreas, né? E aí teve também aquelas visitas que o Moacir e outros grupos fizeram em alguns lugares recentemente, não foi? Todos são sambaquis? Todos esses lugares ou são... Lá tem sambaqui. E aí, agora aqui também tem. Aqui, ó, o ponto sambaqui, onde é que eles acharam mais coisa, mas não é grande porque não está perto de morro. Sambaqui geralmente está perto de morro. Mas perto do rio, de um lado e do outro da holoteca, foi descoberto algumas coisas. Eles te falaram, né? Você chegou a ver o material? Não, não cheguei a ver. Eu cheguei aí a sentir. Aí tem material. Aí tem as flechas lá, o negócio, aqui a ponta, de lança. Aqui na ponta, né, abaixo do viveiro, então, de mudas, era o lugar onde eu mais tinha sensações, assim, as mais diferentes possíveis, vamos agora, dizer assim, aí né? Tinha, e mais cansaço local, também. Local com legenda de índio. Uhum. Tinha tudo aqui, certo. Uhum. Quando eles começaram a fazer as construções. Aqui essa área toda tem. Agora aqui parece que são os lá do Carimã, é do hotel. Uhum. Hotel Carimã. Uhum. Que eram uns índios bonitos, esses Carimãs eram bacanas. Parece aqueles de New York que venderam por 14 dólares ao Manhattan. Parece. Essa é mais ou menos daquele tipo. É gente alta, forte. O trabalho todo de energização de uma área, de limpeza da área, de mudança do padrão, né, do nível de esclarecimento que se pode fazer, ele também é feito paulatino, né, ele é feito em uma sequência. Agora, essa área aqui não tem nada brabo. Tudo não tem tranquilo. Mais, não. Aqui é suave. É. Por exemplo, Itacoatiara, quando eu fui lá, na primeira noite que eu fui dormir, apareceu o cara que defendia aquilo tudo. Lá no rio, na subida lá do morro, lá para ir para Juá. Lá não. Foi possível. Eu fui dormir lá dentro e os caras apareceram e a menina me deu um para-tapa na cara. Uhum. Quase do corpo. Uhum. Aí veio o avô dela e veio pedir desculpa para mim. O índio, que era o chefão. Uhum. Mas eu falei com eles lá para deixar aquilo e me mexer, porque o sambaqui lá é difícil. Aquilo lá é antes do Pedro Alves Cabral. É debaixo do morro lá, Morro do Juá. Uhum. Entendeu? A hora que faz a curva, ali começa a parte do cemitério deles até chegar no morro. Ali é perigoso. É tanto que tudo que fizeram ali deu para trás. Agora, eu fui lá, saí do corpo, fui ver o que era. Levei vários sensitivos junto comigo,
todo mundo viu onde é que tinha, a energia pior, como é que era. Quando a gente toma muito tapa na cara, assim, quer dizer, que o povo não quer nem conversa, só quer que a gente saia do lugar. Não, o jeito é sair do lugar mesmo e deixar? Os jovens, os que estavam lá ainda, era contra, porque o local era sagrado. Então ela chegou fora do corpo, eu na frente dos índios, aquele povo todo que estava lá, e me deu um tapa. Pá! Aí eu fiz uma misura para ela, assim, o Salamarek, ficou por isso. Aí o chefão lá, que era o avô dela, veio me pedir desculpa. Você sabe, é a nova geração, sabe índio, como é que pensa? Né? Tudo fora do corpo. E eu entendi tudo que eu estava falando. Aí é que eu chego. E eles conseguiram compreender a sua passagem por lá? Não, eles viram o que eu queria. E outra coisa, quando uma pessoa sai do corpo, não está sofrendo, nem está pedindo nada, e está lúcida, todos eles têm medo. Se eu ficasse um pouco lá, daí a pouco estava tudo assim em cima de mim. Eu viro Deus. Porque é uma... Estou muito lúcido, estou consciente da história, e eles viram que eu tenho um corpo. Quer dizer, eu desdobrei. O meu corpo saiu uma duplicata e foi falar com eles. Então, eu sou uma loucura para eles, num caso desse, qualquer um que faz. Eu sou o quê? Uma revelação. É, entendeu como é que é? É Deus. Agora, veja, a moça, a menina lá, não quer saber disso, porque quer defender os ancestrais dela que estão lá. Agora, ali tem muito processo de sambaqui. A área é brava. Agora, sambaqui, uma boa parte deles é assim, né? Você sabe, pé de morro, só pé de uma montanha, alguma coisa nesse sentido. É muito comum ter o cemitério desse jeito. E dos negros, mesmo quem não estava na... Porque você teve os quilombos, mas depois você teve já as populações, né? Já instaladas, que tiveram lugares de mais tranquilidade, vamos dizer assim, que conseguiram sair... Do sistema de escravidão. Mas sei, mesmo assim, mas, tem lugares que são pesados. Quilombolas, né? Escravaturas, esse negócio, tudo é depois deles. Os índios são o primeiro. Sim. Quem domina isso tudo aqui é índio. A terra é deles. E eles chegam com um jogo de mando. Agora, o melhor da história é que alguns depois começam a ficar civilizados. Né? Esse que era o vigilante lá de Taquatiara, ele não era mais índio. Mas ele morou lá desde a época que era índio. Por isso que até hoje ele é um benfeitor, ele é um amparador da área. Agora, você sabe que as cidades, os locais, tudo tem gente assim. Né? Uma vez, por exemplo, nós estávamos na Glória, foi que se deu ver quem é que era o cara da área para poder ajudar a gente. Na Glória? E tinha um lugar lá que estava devastado, eles começaram a fazer um prédio, os caras começaram a reclamar. Aí eu cheguei para ele e falei assim, ó, cuidado que pode haver uma opção de acidente com vocês. Porque tinha um local que só sobrou aquilo, no meio de uma porção de prédio. E aquilo era deles, extrafisicamente. A hora que eles abriram lá o negócio, que ia fazer mais uma construção, ia acabar o ambiente deles. Eles iam enxotar aquele povo todo. Foi preciso sair do corpo, porque estava atingindo a gente, que era do outro lado da rua. Então, todo o ambiente estava alterado. Agora, eu mesmo encontrei com muita gente. Projeção da consciência, eu falo isso. Os caras que... Às vezes dirige um quarteirão, toma conta de uma área, um determinado... Por isso que nós temos aqui o nosso, a gente sabe. Quem está comandando isso aqui atualmente é a Rosigária. E o Talmal deixou na mão dela para tomar conta. Mas a parte da Cognop mais séria é dela. Quem manda ela. Agora, um cara aí, o Espartano, tem ajudado ela muito aqui nessa história. Então, sempre tem extrafisicamente a paróquia. Você está entendendo? A região, a prefeitura, não. Enfim, tem a área extrafísica. Agora, a maioria das pessoas não sabe disso. Eu, para mim, é o seguinte, dentro de alguns séculos, nós vamos ter o mapeamento extrafísico dos locais. Quem é quem, como é que é. Aí, então, o povo vai ver que no governo físico, quem é com quem que é que ajuda, por que que é, que ligação que é que tem aquilo lá do Palácio do Governo, quem é que tem ligação com o chefe da área. Esse mapeamento aqui, todo mundo é burro ainda.
Todo mundo é ignorante, não tem nada disso. Agora, o parapsiquismo vai abrir, encerrar a cortina. O problema é que nós temos de encerrar de uma tal maneira, até que uma pessoa vai ressomar e ela fica como se tivesse consciência. A hora que tiver isso, não precisa mais. Aí o mundo muda. Ou acaba com ele, ou vira outra coisa. Entende como é que é? Evolução é isso. Então, tudo que nós estamos fazendo vai ampliar, vai se ampliar. Tudo vai melhorar. Aquilo que nós sabemos, aquilo que nós não sabemos, as coisas que nós estamos tratando, tudo isso. Então, isso vai ser o máximo, né? Vamos ver se vocês, na hora que vocês virarem serenão, vocês voltem quando tiver desse nível para ver como é que nós estamos por aqui. É isso? Ajudar a gente. Confie. Volta. A parasepsia também se aplica à questão de equipamentos e meios de transporte também, né? Por exemplo, você vai viajar de avião e, de repente, um pouco antes já fazer a parasepsia do avião ou de qualquer outro meio de transporte. É, eu encapsular também a pessoa. Essas coisas todas. Parasepsia é um negócio amplo, né? Pega tudo. Porque o problema das múltiplas dimensões. Então, o negócio é generalizado. Agora, o que é bom nessa história aqui, ó, que parasepsia antecipada é a profilaxia. Então, a profilaxia energética é a base de tudo. Toda doença existe porque é uma alteração das energias. Se qualifica, se equilibra a energia, a doença desaparece. Agora, o problema é que, às vezes, a doença está restrita a um mecanismo do corpo. Se começa a falhar as peças do corpo, aí o negócio ficou pior. Por isso tem a falência geral dos órgãos, e a pessoa acaba morrendo, tem jeito. Não dá para viver muito. Agora, vamos ver, né, se vocês chegam aí a 150 anos e tal. 130 já tem alguns, então vamos ver, né? Eu confio em vocês. Os jovens inversores. Né? Agora, na verdade, isso tudo para a gente otimizar ainda mais, é uma espécie de energocentrismo, né, Valdo? Quer dizer, a gente o tempo todo está olhando e pensando e tendo Eu, durante muito tempo, só pensava em energia. É. Agora, não era esse negócio do povo que chegava no instituto só pensava na energia com medo. Eu não. Era dominando o processo. Tem gente que até hoje, você começa a falar energia, a hora que a pessoa vê o alcance do que é o problema da energia, tudo que ela olha, ela fica com medo. Isso aí, ela está no buraco, ela está assediada por ela mesma. Isso é perigoso. Nós temos que pensar na energia, dominando a energia e tirando proveito dela. Esse é o caminho. É o jeito. É isso? Professor, sim. Aqui sobre a... Sobre eu queria usar o senhor como cobaia em termos de organização, se o senhor me permitir. Eu fiz uma pergunta antes da tertúlia sobre as questões que o senhor estava anotando, e me interessa o seguinte, o senhor estabeleceu a rotina específica e tudo que sai fora daquela rotina, então, é registrado num papel. Esse registro, ele é por mês, pelos 2 meses, ou como que o senhor faz? Não, eu tenho registro da vida inteira, okay. Registro de alguns anos, de alguns meses, de alguns dias, de algumas semanas, de algumas horas, isso varia infinito. Por exemplo, essa semana eu estou trabalhando com a balança nova. Sim. Então, eu estou vendo todos os gramas do meu peso. O que é que eu como, o que é que eu bebo, como é que é. A hora que eu vou no vaso, a hora que eu saio, eu me peso. A hora que eu não vou, a hora que eu comi, como é que é. Se eu comi mais. Estudo, eu estudo tudo. Eu passo pente fino em tudo que eu estudo. Entende? Agora, eu tenho anotações... desde 1947, para você ter uma ideia, ainda tem até hoje. Os papéis estão amarelados, a caneta, às vezes é lápis. Uma coisa muito estranha é o seguinte, eu tenho anotações a lápis que estão durando mais do que as anotações que eu fazia a tinta. Isso é que eu não entendo até hoje, ainda não vi. Quer dizer, o Johann Faber, que fazia no Brasil, o alemão, era terrível, né? Antes da guerra. Isso o senhor usa para o seu processo de investigação, de auto-investigação constantemente? Tudo meu é assim. Outra coisa, tudo eu levo as anotações para a
que é a notação, é um processo de prosêmica, de espaço. É aquilo que você tem dentro da sua ideia no local. Sim. Mas eu levo isso para a cronêmica, a cronologia. Então, tudo eu levo também para o tempo. Quase sempre as minhas anotações são datadas. E tem o local. Entende? E como o senhor te aproveita? Eu não tenho preguiça para isso. Sim. Eu gozo com isso. Eu tenho orgasmo pela minha organização. Sim. Mas não sou doido nem sofro. Claro. Eu não sou monk. Entendeu o que quer saber? Sim. Agora, eu ando todos os detalhes. O caminho geográfico, eu fazer isso. Dentro da minha casa. Entro no meu consultório e meu quarto. Entro no meu consultório e banheiro. Por que que é? O que é que eu faço? O processo de porta. As inquilinas que nós temos lá em casa. Que atualmente nós temos ainda 3 gatinhas lá dentro. Então, tudo isso eu tenho que ver. Quem é que pode entrar? Quem? Tem gatinha que não pode comer a ração da outra. Lá em casa é um hospital. Chama Base Cat. É baseado nisso há muitos anos. Agora, essa Base Cat é muito importante, porque isso aí é representante dos assediadores, etc. Que a gente vê, ao mesmo tempo você está trabalhando com eles. Então, eu faço tudo isso em conjunto. Agora, para isso, eu tenho que ter organização. Agora, a minha organização, ela é milimétrica. Se entrar qualquer coisa, eu sei que houve alguma coisa. Não adianta. Todo mundo sabe disso, no Instituto, todo mundo já me conhecia. Porque nada sai. Então, eu sou aquilo que eles combatiam na minha infância. Em Minas, eles chamavam, mas esse cara é sistemático, cuidado com ele que ele é doido. Eu sou mais do que sistemático, eu sou super sistemático. Quer dizer, o sistemata, eu já fiz até, tem verbete sobre isso. É o ideal, é o homem da organização, do método, da disciplina. E outra coisa, é o que sabe fazer render mais as coisas. E com o tempo, você tem que aperfeiçoar tudo. Até hoje, eu não descobri nada que ajude, por exemplo, a anotação de bases parapsíquicas, além de uma caneta igual essa e papel igual esse. Não tem nada melhor. Por quê? É o que tem menos atrito. Essa caneta para uma folha em branco é que tem menos atrito. O computador não presta. O processo de você gravar o gravador também não presta. O celular não presta. Isso aqui, ó, não tem nada, é imbatível, até o momento. Isso. Então você consegue transmitir. Agora, tudo isso o que é? Vivência. Muitos anos de vivência para chegar nisso e falar com essa segurança que eu estou falando aqui, com confiança. Não tem nada. Por quê? Você reduziu o atrito ao mínimo. E o problema nosso todo físico, dentro da eletronótica, de tudo isso, é atrito. Você reduz os atritos que as coisas todas melhoram. Problema nosso aqui, de debate. Qual é o maior problema? Atrito. Agora, no nosso tem o problema do atrito das ideias. Mas é atrito. Então, conflito, o que que é? Atrito. É um atrito ideativo, ideológico. Isso é atrito. Outra coisa, fricção de cabeças. Uma cabeça com a outra, fricção. Que é a maior coisa que tem. A guerra começa por causa da fricção de cabeça. Agora, tudo parte daqui. Uma caneta, é melhor a caneta do que o lápis. O lápis você tem que fazer força, a caneta não, ela sai espontânea. Essa tipo aqui que nós usamos, ó, é a melhor que tem. Que é tipo papermate, etc. Tal. Outra coisa, a melhor que tem é essa antiga, que é só branca aqui. Ó. A americana, que tem aquela cruz, é pior. Ela tem menos tinta, ela dura menos. Estou falando tudo para vocês como é que é. Mas eles estão acabando com essa. Eu mandei comprar tudo que havia dessa caneta. Eu tenho uma caixa desse tamanho cheia. Então, ainda tem ainda alguns anos de caneta na minha frente. Essa é a melhor que tem. Tudo eu procuro ver. Você está entendendo aí agora? Uma outra coisa. Tem caneta dessa que, às vezes, eu uso a caneta preta, porque a tinta preta é melhor para isso. Mas, às vezes, é bom você usar azul. Se você está entrando numa coisa totalmente original e nova, escreva tudo em azul, que aí você não precisa estar marcando nada. Tudo que tem azul, você sabe que é daquilo. Então, você já deixa aquilo e só faz em azul.
Então você pode julgar com a cor, que às vezes é luto. Seria o processo da ideia, no momento, nova, e o senhor muda a cor da caneta. E outra coisa também, eu sou uma pessoa aqui que mais desperdiça papel. Sim. Sou uma pessoa também que mais desperdiça plástico. Mas não tem jeito. O jeito que é que as coisas são feitas, não tem saída. Meu lixo de papel é enorme, mas eu já tenho tudo também condicionado, tudo é aproveitado. Entende como é que é? Agora... Meu lixo de papel tem dois, só no escritório tem dois dessa mãe grandão. Sim. Toda semana eu tenho que limpar aquilo. Não tem jeito. Uma outra coisa, eu não faço a economia à base da porcaria. Eu não fico guardando papelzinho, nem uso coisinha pequenininha. Isso é burrice. Agora, você pode usar o post-it, mas sem se apegar ou generalizar com papéis pequenos. Papel pequeno, isso é perda de tempo, é besteira. É sempre melhor usar uma folha. E outra coisa, a melhor folha que tem não é a A4, não. É a letra, é a carta. Presta atenção, que é essa que a gente usa para tudo aqui. Letra. Tá vendo? E pasta. No Brasil, a melhor que tem é essa aqui, ó. Que é lá da União, 170 PV, é a melhor que tem. O povo não usa porque às vezes é difícil de encontrar e ela é mais cara, mas é a melhor que tem. Nós compramos isso aos milhares. E ela é que dura mais, essa aqui. É a melhor que tem. Agora veja, o povo saía de São Paulo para comprar essas pastas no Rio, lá na União. Eu vi os caras chegando, encontrava com muito deles. Agora, uma vez eu fui encontrar um cara que era pesquisador em São Paulo, fui na casa dele almoçar, quando eu vi tinha umas pastas em cima. Eu falei assim, vem cá, você comprou isso no Rio? Sim, foi. É a turma que compra lá, porque aqui em São Paulo não tem, durante muitos anos. Atualmente eu não sei se já tem. É que isso aí está acabando. Nos Estados Unidos já não tem mais esse plástico. Ele demora a dissolver, ele não é bom. Devia arranjar um outro, mas o Brasil ainda não tem. Os estates ele tem lá, aquele expo deles lá, aquele negócio grandão, que tem um quarteirão inteiro só de material de escritório. Sabe como é que é? Talvez com o tempo o pessoal comece a fazer pastas de material mais reciclável, mas de papel. Já estão começando a fazer nos Estados Unidos, já tem alguma coisa nesse sentido. Agora, hoje eles estão fazendo muita coisa aí na base de papel, aquele negócio todo, inclusive a saca do supermercado e tal. Base de papel. Isso tudo é preciso, né? Vai caminhar para isso. O Brasil hoje é um país rico. Sim. O povo vir falar que o Brasil é pobre, a gente pode cuspir na cara que é válido, é justo. O Brasil, o povo está morrendo mais por comer demais e não por comer menos. Eu sou da época do comer menos. Hoje vocês são da época do comer muito. Isso aí é que é o pessoal. Hoje tem mais obeso morrendo do que gente por inanição no Brasil. Muito embora eles acham, segundo a OMS, que tem 1 bilhão de pessoas que estão com baixa alimentação. 1 bilhão. É muita coisa, se a gente for pensar, é muita coisa. Só para a gente fechar, então, a sua administração da vida intelectual. O senhor mencionou a mini-administração da vida intelectual, num verbete, e depois a maxi-administração, que seria um escritório bem organizado, funcionando. E a mini como sendo uma administração do laptop. Para esse funcionamento, então, o que o senhor trouxe é analisar todos os detalhes. Mas olha, a hora que eu falo analisar todos os detalhes é o seguinte, não ter paixão para nada. Ok. A droga é que todo mundo fica apaixonado por uma coisa, apaixonado por uma máquina apaixonada por aquilo. Eu não tenho paixão. Eu olho a funcionalidade no meu caso. Não é nem no seu, não. O seu pode ser outro, não sei. O meu negócio é ver o meu. Agora, o meu tem que funcionar ao máximo. Top de linha. Não interessa. Você tem que ter o melhor. Você está entendendo? Aquilo. Gente, a gente já está mexendo com... ideias que eu considero nobres para mim. Eu dou valor para minhas ideias e levo isso a sério. Se eu estou mexendo com coisa séria para mim, eu quero as melhores implementações, suportes, engrenagens, instrumentos, aparelhos. Entendeu o que eu quero dizer? Equipamento adequado para isso. Esse é o motivo, por exemplo, em matéria de
Eu não me interesso por nada dessas coisas novas, de cibernética, milhão de coisas. Só me interessam as coisas novas, da cibernética, computador, que eu posso aplicar naquilo que eu quero, que eu estou fazendo. O mais, não me interessa. Outra coisa, eu não uso relógio desde que eu comecei a ter a hipertensão. Porque, conforme o negócio da hipertensão, você fica, o coração fica batendo no seu pulso, isso é péssimo. Não dá. Nunca usei anel. Por causa dessas coisas também. Outra coisa, vocês nunca me viram com celular. Porque o celular dá câncer. Tudo que mexe com a cabeça, eu não uso. Aparelho nenhum da cabeça, eu evito o máximo que eu puder. Eu uso celular uma coisa ou outra, às vezes, quando chama lá em casa, algum negócio só que eles me dão, então eu uso na hora ali, rapidinho. Entende? Mas eu não atendo telefone, raramente, mexo com isso. Há muitos anos que é assim. Eu me preservo naquilo que eu faço, porque eu cheguei à conclusão, para isso que eu faço, é a melhor coisa que eu posso fazer. Entendeu bem como é que é? Agora, eu aconselho, minha recomendação para todo mundo, novas gerações, tudo, é você começar a fazer isso desde já. Outra coisa, você não pode seguir o que eu faço. A estilística que eu tenho é para o Valdo. Você tem que fazer para a Fafá. Entende? A Rosa tem que fazer para a Rosa. E assim vai. Cada um tem seu estilo, sua tendência, seus caprichos, seu modo, o jeito de ser. O estilo é a pessoa. Agora, meu estilo, ele fonôcia. Isso é que é a coisa séria. Entendeu? Professor, só uma pergunta, você falou da cabeça, né? Eu tenho uma dúvida, que é qual a diferença do arco voltaico feito por uma outra pessoa e do arco voltaico feito pela própria pessoa em termos de energia? Não, tudo depende da energia. Qual é o fluxo? Se você precisa de arco voltaico para mexer com a sua energia, você ainda está muito fraca. Eu preferi pedir o Arlindo para passar o arco voltaico com você. Entendeu? Mas, por exemplo, essa técnica... Por que, que é fraco? Porque você não precisa. Você está mexendo com a sua própria cabeça? Você mexe com o seu holossoma inteiro. Entendeu? E acabou. Você não precisa disso. Agora, tem gente que, quando está desenvolvendo, etc., que coloca a mão, mexe com as coisas. Isso, às vezes, é preciso para a pessoa ter confiança naquilo que ela está fazendo. Mas é um processo de desenvolvimento. Não é ainda uma necessidade para sempre. Isso é bobagem. O negócio é a vontade, acabou. E tudo sai daqui. E outra coisa, sai do esfenoide para fora, junto com corono chakra, fronto chakra. Entendeu? Caso é esse. Mas não precisa do resto. O problema de arco voltaico, para você mexer assim, é mais por causa da outra pessoa, não é por causa de você. Pensa nisso. Página 4, o que você quer? Na argumentologia, item 2 do estado vibracional. É, com exteriorização de energias conscienciais e enxaguamento para psico detalhista. É, esse detalhista que eu queria que você detalhasse. Pois é, enxaguamento para psico detalhista, é ver tudo. A energia tem que sair de você límpida, sem tropeço. Se ela está saindo e ainda tem alguma interferência, tem alguma coisa errada. Ainda não acabou. Ela tem que limpar. No início da esterilização, você nota, né? Que abriu tudo. É a hora que parece que você está participando do cosmos. É a hora que limpou tudo. Então, no início, geralmente, ela vai mais com tropeço, né? Até a limpeza dela... Você vai saber, você assimila, você vê de onde vem, por que que é, onde é que ela pega. Tá. Você sabe tudo. Agora, depende de você. Eu queria também entender um pouco mais essa questão do reforço da central extrafísica de energia. Então, assim, como é que ela... Ah, sim. Aqui eu falo. A parasepsia antecipada máxima. A executada pela consciência, além de assistida por amparador, recebendo reforço da central extrafísica de energia. Isso. Como é que... Isso aí a pessoa tem que vivenciar para saber como é que é. Não tem como ter um parâmetro, assim, Não, você nota que houve um plug maior, que
fixar em você. Você recebeu uma tomadona de alta tensão. Tá. Na hora, ó, a coisa mudou. Você vê direitinho que o patamar subiu. Instantaneamente, entendeu? Sem reforço. Uma explicação. Esse aí é uma das técnicas, é uma das manobras das 40 que eu tenho. Reforço externo das energias. Uhum. Essa é uma das técnicas. Uhum. Às vezes, por exemplo, você nota isso de um outro amparador mais forte que chega. Não é bem só da central. Uhum. Agora, eu, por exemplo, aqui, ó, às vezes, eu fazendo ar com o táxi, essa coisa toda, às vezes entra a central. Agora, quando entra a central, muda meu ritmo, a frequência, o fluxo, eu noto tudo dentro de mim. Uhum. Barulhos, alterações, tudo muda, todo o mecanismo muda, entendeu? Uhum. Aí eu sei que vai haver uma mudança. Mesmo que a pessoa vai falar que ele mudou, eu sei que mudou. Ah, antes de... Às vezes ela nem sentiu, porque ela está tão bloqueada, tão casca grossa, tão fechada, que não deu. Mas eu sei que houve, devido ao fluxo que eu recebi. Porque fluxo é fluxo, isso é mais palpável do que essa mesa aqui. Ó. A pessoa tem que vivenciar isso, tem que saber. Agora... Trabalhe, faça assistência, eles acabam ligando você com a central, você vai sentir isso tudo. Agora, eu de vez em quando, eu recebo aqui pessoas que não falam nada, mas só vêm falar para mim lá embaixo. Assim, Valdo, eu vim aqui para te falar, tudo aqui que você falou aconteceu. Mas olha, eu demorei 4 anos. Falei assim, você é um boboca, mas agora você não é mais, você é um sabidão. Então vamos ver o que é que você vai fazer da vida, de sabidão a boboca. Agora ele falou, não, estou sentindo tudo, já sei o reforço, como é que é isso, já sei o que é que tem. Um dia desse eu recebi, faz um mês mais ou menos, teve uma pessoa aqui. E ela veio só praticamente para me falar isso. Tudo aquilo que você falou. Aí, no fim, vira para mim e fala assim, o que você acha que vai ser agora, daqui para frente? Aí fui fazer um balanço atual do que ele está fazendo, para ver, né, o próximo passo que tinha, que ia, e dei as dicas. Agora, quando ele esteve aqui, sentiu uma opção de coisa, mas não sabia de nada. Quer dizer, boboca mesmo, total. Entende? Agora não. Ele foi estudar depois de 4 anos, mexeu com energia, fez muita TNFs, prática. É, a princípio, qualquer potencialização maior, diferentona, assim, a gente já pode estar considerando ou não? Pode, porque às vezes já é um extrapolacionismo que já está abrindo o caminho para você. Tá. Agora, você tem que olhar o seguinte, amparador não erra, evoluciólogo não erra, nós erramos. Uhum. Então, presta atenção nisso, que eles não erram. Eles não dão ponto sem nó. Tudo tem sua razão e tudo vai dar nó, se precisar. Uhum. Você está entendendo? Então, você observa, se eles ajudarem você, se a ajuda foi grande, é porque você está merecendo. Se você está merecendo, você já não é mais pouca porcaria, você é muita. Então fica de olho em você, que o negócio está melhorando. Está entendendo como é que é? Isso é batata. Como eu falo, é batatófilo. Você pode admitir, cedo ou tarde, você vai ver que tem racionalidade, faz sentido. Mesmo as extrapolações, assim, pontuais e tal. Examina, porque às vezes começam pequeninas coisas, mas elas têm efeito. Por menor que seja, ela vai ter efeito de engrandecimento, de extrapolação mesmo. Há um upgrade, houve um aumento, uma dilatação, uma ampliação, alguma coisa para melhor. Entende? Better, quer dizer, melhor. Alguma coisa aconteceu. Professor? Sim. Letra A. A minha pergunta é sobre TNEPS. O senhor acha que é possível de se dizer que um TNEPSista, ele pode não ser considerado uma consciência TNEPSável? Pode. Pode, né? Pode, porque o assediador que está assediando a família dele toda chega aí, o colega dele lá na repartição está fazendo a TNEPS. E desafiou ele para fazer. Ele começa a querer fazer a TNEPS. Mas conversa, não tem nada disso. Entendi. É o caso da que eu conto aí, daquelas moças que vieram lá, que era as três, tudo fazia, como se fosse um clube de três. Ah, sei qual é. Duas dominavam bem as coisas, a outra resolveu fazer e todo mundo falou para ela, não vai fazer, que isso vai te dar na cabeça. O negócio deu para trás.
Então, eu tô em seis meses, essa terceira caiu de quatro. Caiu de quatro. Teve uma opção de coisa. E depois elas vieram aqui para estudar o negócio. Tiveram nos laboratórios, aonde uma ia, a outra ia. Às vezes, as duas que eram mais chegadas, saía do laboratório, a outra entrava, tudo que aconteceu com a anterior acontecia com ela em seguida. Havia uma continuação, um outro episódio, mas a mesma coisa. Então, seria mais correto eu falar que pode existir um tenepsista não tenepsável, ou eu poderia dizer... Não, ele não é tenepsista. É uma consi não tenepsável. Não tenepsável. Eu já escrevi, né? Tem um verbete aí sobre... Não, eu estou... Ele não é tenepsista. E eu a gente poderia... Ele, aqui, crias, como é que é o português? Crias, mas não chegou Força a ser. Barra, né? Crias. E uma outra coisa, aprofundando esse conceito de consciência inepensável. Seria possível dizer que existe consciência inepensável primária e consciência inepensável avançada? Pode. Pode, é, posso falar isso. Mais experiência. Uma pessoa, por exemplo, que nas últimas três vidas recentes, ela teve algum contato com a energia. A outra faz mais ou menos oito séculos. Essa que é mais recente está mais up to date. Tá, entendi. É por aí. Agora, veja, às vezes aquela que trabalhava oito séculos era mais forte que essa atual. Então, a gente não pode pôr a mão na cumbuca, a mão no fogo. Mas poder... seis meses, aquela que não valia nada, já superou, ultrapassou, colocou a outra debaixo da axila. Mas eu posso também observar na prática o comportamento de uma e de outra e a partir dali tirar algumas inferências ou não? Você dá um diagnóstico. Pode. É por aí. Tá bom, pela conscienciometria. Agora, lembre-se bem, o fator sério de estudo disso é a vivência com energia consciencial. É isso aí que mostra a realidade. Isso que faz a diferença. Vivência com energia consciencial. Tá. É a base. Engraçado, você não falou de cosmoética, né? Hein? Você não falou da cosmoética. Isso aí é um processo. Isso daí já é consequência. Se a pessoa não usar a cosmoética, ela não, ela vai não evolui nada com isso, ela não progride. Não adianta falar. Tá bem. É o óbvio. Okay. Está íncito, é intrínseco à constituição. A composição, entende? O arcabouço, o mecanismo, tem jeito. Tá. Valdo aqui. Na primeira vez que eu perguntei, é isso que eu não perguntei direito. A limpeza holopensênica, ela desencadeia outras coisas. Automaticamente o desassédio vem depois, ela desencadeia, porque se tem várias atuações, não é só a limpeza holopensênica num local. Você limpa uma casa, o dono da casa não estava lá, você é o cara, o quarteiro que estava tomando conta. Você limpou tudo, está tinindo, zero quilômetro, tudo limpinha. É daquela que você chega assim no móvel e vê sua cara no móvel, tão limpo que está. Agora chega o dono com a mulher, cada um mais sujo do que o outro, vier de uma pescaria. Já entra em casa já deixando o rastro da sujeira. Então, o problema é dele. Sujou depois. Mas... Agora, o óleo pensando, você limpou todo. Mas não é. Mas vem as pessoas na casa. Você não limpou a pessoa, é ela que tem que limpar. A pergunta não é bem essa. Você vai limpar o local. E aí tem que fazer um desassédio junto. Esse desassédio... Ele é feito separadamente. A limpeza já é o desassédio. A limpeza... Você já tirou todas as evocações do assédio. A pergunta é essa. Se a limpeza holopensênica, ela automaticamente já limpa o desassédio. Já é lógico. Ela é isso. É isso. Ela significa mim, isso. Eu não sei. É. Não, a Rosa está sempre te dando conta. Eu não sei. Você, se eu não ela sei, já falou que você está perdoado até o ano 3000. Tudo bem, melhor para você. Você lá sabe. Mas olha, você entendeu, né? A hora que você limpa um local com a energia, o que acontece? Você já está fazendo o desassédio. Aquilo fica automático. O problema todo é esse. Automático. Isso faz parte, a limpeza. Quem é que está? É você. A parasepsia, ela pode começar antes da pessoa chegar no local? Pode.
E qual é o nível que ela consegue antes de chegar no local de fazer essa parasepsia? Depende do mérito da pessoa com os amparadores. Se você está... Você levou seu dever de casa, está cumprindo bem o seu dever de casa, isso ajudou mais. É um processo de nível de ajuda e assistência de função. E o ambiente intrafísico, se ele estiver totalmente desorganizado, é necessário organizar o ambiente também antes de fazer a asepsia energética? É. Esses locais, por exemplo, que às vezes tem poltergeist, essas coisas, quando nós chegamos lá, não tem jeito de você fazer o negócio antes. Você faz, às vezes, com o povo que você teve contato, uma coisa só, mas local não. Local você tem que ir lá enfrentar o fogo cruzado, que chama isso. Fogo cruzado. Tem fogo de tudo quanto é jeito, eles metendo bala. Bala perdida e bala sem perder. Quer dizer, bala certa. Bala assertiva, está cheio disso. Você tem que chegar lá com a corda toda. Agora você vai blindado, vai com a tropa toda, torom, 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 chama e chega a cavalaria, senão não vai não. Professor, chega numa casa assim de poltergeist, a casa, por exemplo, a cama fora do lugar, a mesa desarrumada. Não, isso é coisa à toa, o negócio não é aí não. Às vezes está até arrumado, porque eles arrumaram para receber a gente. Ah, entendi. Não é assim não. É uma outra piação. Você entra num lugar que está ótimo e está péssimo. Você está entendendo? Aparência ótima, conteúdo péssimo. Isso acontece entre nós, família. Agora, aí você começa a sentir, né? Dá uma do Monk. Vai vendo como é que está o ambiente, por causa do processo da energia, para ver como é que fica. Agora, se não tiver organizado, vale a pena organizar na hora também, senhor? Tem muita coisa que você tem que ser feita lá na hora, né? Agora, ó, poltergeist é uma coisa, visitar os outros é outra. Você ir no lugar é outra coisa. Poltergeist é anarquia, anomia, tudo é guerra. Pensa bem um cenário de guerra. Isso é o poltergeist, geralmente é assim. Agora, ele pode ser lindérrimo. É igualzinho uma batalha que vai acontecer para matar todo mundo numa campina maravilhosa, na época da primavera, cheia de flores. É tapiação. Não vá no bico de cenário. Outra coisa, já fizeram um monte de cenário para filme, muito bonito, aquele negócio todo. Depois, um monte de gente começou a morrer, todos os atores e atrizes, devido à radiação. Isso foi feito em Los Alamos, naquele lugar todo. Né? É um monte de filme aí que os caras morreram depois. Que foram arranjar um cenário num lugar proibido de radiação. Isso é um perigo. Tudo isso a gente tem que ver. Entendeu? Trabalho há 6 anos como secretária de uma ONG formada por um grupo de ex-bolsistas que na década de 60 viajaram para a Universidade de Harvard para o Programa de Formação em Socioeconomia e Desenvolvimento. Temos um encontro nacional no dia 30 agora, até o dia 2, em Curitiba. Estou trabalhando na organização do evento. O tema é sustentabilidade. Está na moda, né? Recentemente tive um sonho em que estava indo ao local do evento para visitar. É possível que eu tenha ido preparar o local? Óbvio. Moro em São Paulo e estou organizando um evento à distância. Poderia ser uma parasepsia antecipada? Se não... O que e como posso preparar o local para o evento? Não, ó, você está pensando muito no evento, mas às vezes eles estão aumentando a sua defesa. O que está acontecendo lá? Para você não levar a rebarba do problema do evento. Essas coisas todas tem. Mas que tem assistência, tem. A pessoa não vai fazer uma coisa dessa assim. Agora, vai depender também dos dados, do que é que você teve. Esse tipo aí, porque às vezes um sonho desse pode ser uma mensagem pictográfica que deram para você. Não tem que saber interpretar. Né? Outra coisa, abre os seus canais para os amparadores, para você interpretar isso melhor. O assédio pode ser uma das causas do mal de Parkinson? Pode falar um pouco sobre esse mal? Não, o assédio não é bem assim. O mal de Parkinson é um processo neurológico que entra aí, problema da genética, neurologia, a neurociência, uma série de coisas.
É um problema orgânico. Agora, por exemplo, se uma pessoa teve uma vida muito desregrada, assediada, perturbada, etc., ela pode passar pelo Parkinson. Outra, que às vezes está na mesma família, que não teve nada disso, às vezes não vai passar. Tudo depende. O assédio, ele incrementa o pior das coisas todas que a pessoa tem, que é aquilo que nós chamamos locus minoris resistência. Quer dizer, o local de menor resistência que a pessoa tem. Se ela se predispõe para o pior, ela vai ter o pior. Então, o assédio entra para valer na história. E a parte orgânica, esse aí, o Parkinson, é um processo composto. É um problema orgânico que pode ter um processo também extrafísico. Que não? Delícia, Priscila. Valdo, sim? Eu. Você pode falar um pouco da gradação dessa parasepsia antecipada que acontece aqui na tertúlia durante as perguntas, em cada pergunta, que vem acontecendo, não, dependendo aqui, da distância? Aqui é um negócio mais assim, bomba atômica. Mata mosquito com bomba atômica. Tem as centrais que entram, tudo é feito, né, de uma maneira mais geral e coletiva. Entendi. Já feito antes. Entendi. Então, por exemplo, o que influi mais aqui são os temas que nós debatemos, que é o óbvio. Então, isso aí é que cria alguma moça, alguma coisa, de algum jeito. Agora, existe o dia também, conforme o tema, o povo fica mais excitado. Isso mexe com as energias, põe mais energias em funcionamento, exterioriza mais energia. E tem dia também, conforme o tema, faz o povo sair mais meditabundo, quer dizer, com as costas, né, o traseiro, fica mais reflexivo. Devido ao problema que foi debatido. Isso aí varia de dia para dia, dependendo do tema, do assunto. Agora, para nós aqui, você sabe, eu chego aqui quase sempre, eu sou o primeiro a chegar. Então, eu já estabeleço o meu processo do óleo pensando aqui, básico. Eu nunca tive problema aqui, esse tempo todo. Agora, a gente nota que é um processo assim, incessante, de acordo com a pergunta, com o rapport que se faz com a pessoa. Tem concierge, sai, volta, tem as concierges também, sai. Tem o povo que vem aqui. Nós hoje recebemos, eu aqui, quase sempre, nós todos estamos trabalhando mais com concierges intermissivistas, quer dizer, de curso intermissivo. Às vezes tem mais gente extrafísica do que intrafísica aqui, muitas vezes. Agora, eles estão de olho para ver, participando da situação, porque é um ambiente que permite maior, vamos dizer, participação deles. Está entendendo? Eles entendem mais, sabem mais a média. Eles já começam, por exemplo, a ler vocês com mais facilidade. Você fez algum verbete sobre os efeitos daqui durante o trabalho da tertúlia? O que que acontece? Nós já andamos falando do ponto de vista bem prático, objetivo. Qualquer hora eu vou trazer aí. Porque tem uma série de dados, que o povo pensa? Por causa da mobilização do processo de energia com o povo aqui dentro. Os efeitos que você comentou da reflexão, tem dia que não é, tem dia que é desassimilação. A gente nota que tem dias com efeitos diferentes. Tem dia que é muito específico aquilo, às vezes eu nem falo o que é, mas o negócio é muito específico e a gente vê o resultado na hora. Você vê a coisa, como é que funciona. Você vai agora, falar tem sobre dia isso? Que eu chego aqui que está tudo armado. É como se o circo foi armado para um espetáculo extra. Entendi. Aqui tem muito disso. Então, a cenografia foi mudada, esse é o cenário todo, o palco, porque vai ser apresentado um complemento do primeiro ato. Entendi. Entendeu como é que é? A gente nunca sabe. Isso também não está na minha mão. Depende deles. E quando a gente vem mais cedo, por exemplo, e está bem vazio, a gente acompanha melhor essa gradação, acompanha, os efeitos, essa assimilação de tudo. Geralmente, quando eu estou aqui, nunca mais eu estou sozinho. Está cheio de concierge já. Quase sempre quando eu chego, já tem concierge. Entendeu? Concierge que eu estou falando das nossas, escolhida, a dedo, seleção, a seletiva. Entende? Porque tudo tem uma elencologia, né? A nossa para-elencologia é muito, vamos dizer, específica. O povo aí não brinca com isso.
Agora, teve uns dias aqui, por exemplo, que era um monte de médico, ex-médicos humanos que estavam aqui. Quase esses dias que eu estava falando com o Sakurai, estava aí, aquela coisa toda. Pouco antes da OIC estavam fazendo isso, que estavam limpando gente aí, tudo quanto é jeito. Hoje está começando mais um acoplamentário. Tem alguma coisa especial que acontece quando tem todo curso? Curso que tem aqui, se ele é mais carregado, eu sinto mais, mas eu trabalho mais de madrugada. Agora, se o curso é muito carregado, começa a dar sinal na terça-feira, para começar na sexta. Então tem um padrão, né? Essa semana, por exemplo, não teve muito. Então, esse a complementar deve ser dos normais. Não é grande. Não vai, assim, não é de abalar o coreto, a casa não vai tremer. Entendeu? Porque deve ser mais ou menos regular. Quantos são, hein? Tem, você sabe? Não, quantos? 67. Ah, é? 67. Não, meia, lá só cabe 63. Lá só cabe 63, não dá 67. Só se deixar a pessoa trancada no banheiro. Deve ser 63, então está cheinho, mas está tudo normal. Uma outra coisa, quantos reciclantes tem? Félix, sabe? Félix, não. Quem é que sabe? Quantos reciclantes tem, você sabe? Eu garanto que deve ter mais reciclantes. Está na cara, quando é assim normal, tem mais reciclantes. A gente já sabe como é que é. Agora, olha. Não é só complementar que bate na Miofiex, não. Todo curso que tem nessa área aqui, eu atendo lá. De vez em quando eu nem estou sabendo o que está havendo, eu pergunto, olha, eu atendi os negócios assim, a turma começa a falar, não, existe um negócio, aconteceu isso aqui, então. Eu às vezes sei sem ninguém falar nada. Divido as rebarbas. Eu sou o homem das rebarbas, está certo? Quando comecei a estudar Conscienciologia e fazer os cursos do IPC, percebi que minha vida, minhas energias e muitas situações melhoraram. Quanto mais se estuda, mais é interesse do extrafísico a gente? Isso é a pergunta. Dependendo, né? Se o seu estudo não é de obloteca, se você não está colecionando armas, se não está nada, é muito interesse com você, sim. Agora, o que, que se passa? Te ajudando. Isso é positivo. Agora, se for arma, esse negócio todo, os interesses são outros. E é negativo. É uma chupança, um vampirismo violento. De modo que se você está com boa intenção, está fazendo força, você vai ter mais assistência cada vez mais. Agora, ó, o problema é o seguinte, não deixa a peteca cair. Você já está começando a discernir o que é, segura isso. O terreno onde moro faz divisa com o imóvel onde está sendo cogitada a abertura de um restaurante com música ao vivo e minha casa fica a 10 metros do muro que divide os terrenos. O senhor poderia me dizer a extensão das energias que futuramente irão formar o óleo vencendo do lugar? Existe alguma maneira de contornar a situação ou terei que pensar em me mudar? O melhor é cair fora. E outra coisa, você já vai aprender uma coisa. Se você tem que fazer viagem, toda vez que você chegar no hotel, você veja se fica longe do elevador, longe de algum banheiro do andar e longe de alguma boate do hotel, se houver a boate. Se tem boate desse lado, você arranja o local para ficar desse. Nunca fique também em cima da boate. Porque às vezes a pessoa chega do hotel e fala, não, é o outro andar, não tem nada a ver com o senhor. Conversa fiada, né? Assim, não. E outra coisa, abre o olho também, se for hotel, dá uma geral a hora que você chegar, para ver se tem muita revista escondida pornográfica nas coisas. Porque senão eles estão te colocando no quarto de motel do hotel. Entende? Isso tudo já aconteceu comigo em hotel, 70 estrelas. Agora, a hora que eu cheguei, eu chamei os caras e falei assim, olha, vocês me mudam agora, porque senão eu vou fazer um escarcel aqui, chamar o gerentão lá, que eu já conheci o povo todo, eles já vinham falar comigo. Olha aqui o que eu encontrei. Chego lá e abro assim, aquele monte de revista pornográfica manchada.
Quer dizer, se fosse levar a Cross Jordan, o Loy Jordan, você já ia ver o que, que eles iam falar, né? Em inglês, o que, que eles falam mais nesse filme, Loy Jordan? É semen. É a palavra mais falada, é semen. Tudo é semen. De modo que lá devia ser semen, as manchas. Entendeu? O negócio é fácil. A hora que eu mostrei, você há de ver a cara do povo. Não tinha jeito. Sabe por que não tinha jeito? As minhas malas ainda não tinham chegado no quarto. Eles não podiam falar com eu que coloquei. Falei assim, não adianta vocês falarem, vocês viram minhas malas lá embaixo, acabo de chegar, não tem jeito. Eu já chamei de proposta, dar um soco na cara e a fratura exposta. Aí me arranjaram uma suíte enorme, que eles estavam reservando não sei para quem. Eu falei assim, ah, arranja uma outra suíte para o homem, porque senão ele vai chegar e dar nada a vida comigo. Vocês não deram um número para ele, porque senão ele vai me acordar aqui de noite. Hotel tem disso. Vocês pensarem de hotel, eu já estudei. Tá? Eu sou pior do que aquele caso dos filmes sobre o grande hotel, aquelas coisas todas que tem. Sabe? Professor, aqui, ó, no ar. Na página 3, a neosinapsologia. O senhor poderia aprofundar isso? Qual que é? A neosinapsologia. Neosinapse. As paraneosinapses obtidas por meio dos exercícios das energias conscienciais interassistenciais. O caso todo é o seguinte, quando a pessoa começa a desenvolver o processo da energia, isso acarreta uma série de modificações na vida dela, porque tudo que nós trabalhamos, mexemos e nos manifestamos é através de energia. Com isso, então, vai chegar um ponto que começa a dar extrapolação natural pela própria pessoa. Porque ela começa a se interessar e fazer atos, ações, manifestações que transcendem aquela rotina antiga que ela mantinha. Com isso, começa a aparecer as neossinapses. E neossinapses positivas. Por quê? Se ela está avançando com energia, é porque não tem tanto assédio. Porque ninguém avança com energia positiva sendo assediado. É o óbvio. Então, você pensa bem. A neosinapsologia, no caso, ela muda totalmente. E a paraneosinapse. O que, que acontece? A síntese disso, o resumo. Você vai recuperar os cons magnos mais depressa. Aquilo que você usava extrafisicamente, você vai começar a usar aqui agora. E a sua lucidez vai expandir. Entende a diferença? Esse é o caminho. Quem é que tem mais? Quem é que está com o micrófono? Tem mais gente? Vamos para Buenos Aires, agora. Professor, uma pergunta que eu estou já faz tempo observando. Por que às vezes nas tertúlias tem dias que as pessoas ficam totalmente dormidas? Assim na tertúlia. O quê? Dormidas. É porque comeram demais. Oi? Não. Comeram demais. Não. A maioria é. Eu já estudei isso. Sim, mas mesmo escutando a tertúlia online. Ah, não, aí já é outra coisa. O negócio do online é processo de ligação. Aí o problema é de fio. É cablagem. O negócio tudo influi, Luiz. Agora, uma coisa que é séria é a que eu já disse, é o tema. Ah, isso tem sim. Tem tertúlia que tem mais questão, sim. De fora para cá. Mas tem tertúlia que atrai mais gente, sim. Aí, tudo é por causa do tema. É, mais gente aqui. Porque, por exemplo, comigo aconteceu algum par de vezes, eu não almoço antes, almoço logo, mas comecei a sentir esse sono profundo, mas, ou seja, vontade de dormir mesmo. A maioria que vem aqui é... o problema do sono pós-prandial, quer dizer, depois da refeição. É tanto que eu já falei com a turma uma vez, se eles queriam mudar, por exemplo, em vez de fazer a tertúlia meio-dia e meia, a gente fazer, por exemplo, 3, 4 horas da tarde. Mas muita gente é contra, que é para aproveitar o processo do almoço e já ir de enfiada. Eu, para mim, por exemplo, se mudasse, eu não sei, talvez fosse até mais vantajoso para mim por causa da siesta. Que é muito mais fácil você dormir logo que você come do que esperar 3 horas depois para dormir.
Agora, meu ponto de vista, tem um assunto que esse negócio, esse horário é bom. Eu tenho, às vezes, refluxo. O refluxo ideal para a pessoa é só dormir 2 horas depois que conta. Então, nesse assunto, isso me ajuda. Está vendo? Agora, eu durmo de qualquer maneira, até em pé, se eu quiser. Se eu resolvi dormir, eu... Agora, Valdo, é hora de dormir. Vai dormir naninho, naninho, niná. Vai mimi, mimi. Acabou, eu durmo na hora. É assim. O Valdo... negócio é esse. Ah, você sabe que a Graça era até implicada comigo. Né? Ela está falando um negócio, ela falou assim, ó, meu bem, um beijão para você. Vê se você venha dormir logo. E eu viro para o lado. A hora que ela fala, 1 minuto depois, eu já estou em outro lugar. Ela já sabe. Já não estou mais aí. O senhor tem alguma orientação específica para a parasepsia de ambiente hospitalar? Aí é você que tem que fazer encapsulamento. No hospital eu sempre usava encapsulamento. Não é você, porque você não dá conta de tomar conta de médico, enfermeira, paciente, locais, parente dos doentes, o diabo a quatro. Mas você dá conta. Então você faz sua bolha e banana para o resto. No consultório, por exemplo, dá para fazer? Consultório você pode fazer. Agora, consultório, a técnica certa, seja para psicólogo, seja para médico, é fazer um negócio sério na hora que você chega, durante e na hora que você sai. E não levar para casa nada. Cortar totalmente. Fazer a, você sabe que a assepsia básica do processo da higiene consciencial é você jamais levar qualquer preocupação de um lugar para outro. Aquilo que é do consultório, fica no consultório. Aquilo que é de casa, fica em casa. Você não mistura uma coisa com outra. Aquilo que é do clube, fica no clube. Você não mistura nenhum dos outros dois. Isso é que é o ideal. Agora, hospital. Você faz encapsulamento, cuida de você, principalmente a desassimilação. Olha bem a desassimilação, a desassimilação. E, nessa história, com o tempo, você começa a exteriorizar a energia antes de qualquer coisa. Por exemplo, eu ia fazer uma cirurgia. Eu higienizava tudo antes. Eu chegava primeiro que todo mundo. Quase sempre eu conhecia tudo quanto era gente de enfermeira, isso e aquilo, tudo antes. Tudo. Eu chegava primeiro. Agora, sempre usei a técnica de chegar primeiro. Essa é importantíssima. Uma outra coisa, quase sempre, enfermaria, por exemplo, desde a minha época de acadêmico, o povo vinha me pedir para tratar do doente anexo, que estava perto da cama que eu estava cuidando do meu paciente. E, hospital, tudo a mesma coisa. Porque os meus melhoraram mais depressa que os deles. Então, pessoal, me dá aí as dicas, dá um jeito, me ajuda aqui. Aí, então, eu extingi a minha área. Entendeu? Tinha vários colegas assim. Então, o problema de energia é a farmacologia mega, maior que tem. É a panaceia universal da energia. Se você mexer com o estado vibracional, isso é a panaceia universal. Ele é capaz de melhorar tudo. E entre um atendimento e outro, assim, quando é muito rápido, se faz 20, 30... É, eu sei, fazer, eu atendi aqui, ó, mesmo. Mas muita coisa disso é triagem. Triagem é uma coisa, atender os outros é outra. A minha média em Uberaba era 95 pessoas, tudo marcado. Mas muita coisa era triagem, você separava, porque lá eu tinha gente de tudo quanto é jeito. Desde doença grave, de tudo quanto é jeito, e outros que iam lá apenas para ver, né? Participar. Tinha de tudo. Então o problema é a triagem. Você que tem que fazer, ver o que é que você faz, como é que é. Agora outra coisa. Nunca se deixa levar pelos pacientes. E nunca se deixe levar pelo hospital. Você que tem que dominar quem você atende, porque essa responsabilidade é sua. Se amanhã dá um galho lá de qualquer coisa, a culpa é sua, a responsabilidade é sua. Então, não se deixe embair, se envolver pelos outros e pelas situações externas. Quem manda é você. Isso aqui é a coisa séria também. Quem decide é você. Para atender paciente, o processo da decisão do médico é importantíssimo. Não interessa qual é a sua especialidade. Toda especialidade exige isso. Umas exigem até mais que outras.
Essas especialidades podem atender muita gente na hora e que tem que resolver os problemas e que tem algum processo, por exemplo, tipo infeccioso, alguma coisa nesse sentido, isso é pior que tem. Um doente, por exemplo, ou médico de doenças infecciosas, né? Infecto contagiosa, por exemplo, é um problemão isso aí. Uma outra coisa, jamais atendo um paciente se você chegou perto dele sem lavar as mãos depois. Eu sempre tive o mania de lavar a mão. A coisa que eu mais usava no meu consultório era água. Atualmente, o que eu uso mais na minha casa é água, banheiro. Não é fácil. Agora, ó, tem umas coisas que eu uso que eu não sei, né, como é que o povo acha. Mas, às vezes, é bom. Eu não sei se eu já falei isso aqui. Por exemplo, eu tenho um hábito, que eu aprendi isso no Oriente, mas depois eu vi que os judeus também fazem. Que o processo é o seguinte, eu escovo os dentes, eu, depois que escovo os dentes, eu limpo tudo, limpo o meu nariz com água quente e seco o nariz com lenço de papel. A hora que você seca o seu nariz com lenço de papel, que é o contrário que eles acham, que o nariz ele é mais defendido contra a alergia quando ele está úmido. Mas eu não, eu seco. Tinha uma técnica até de judeu, que era o processo, quando o cara está resfriado, colocava um chumaço para melhorar, que às vezes dava certo. Agora, veja, eu aprendi isso há muito tempo. Eu penso que muita coisa de alergia, que eu não pego também, porque eu não pego muito resfriado, mas alergia, às vezes ou outra, eu tenho. É devido a esse processo de secar as coanas, entende? As narinas, com lenço de papel. Agora, veja, isso tudo eu comecei a ver por causa do consultório. Outra coisa também que eu gostava de fazer é, se eu sujava meu jaleco, quando eu comecei a trabalhar com isso, não era jaleco que eu chamava de avental. Entende? Eu trocava o avental e trocava a roupa. Agora, o meu consultório, que era meu particular, era perto de casa. Eu já tinha tudo roupa já, fácil, para mudar. Se eu sujava de certas coisas, eu mudava e já colocava para lavar e pegava outro. Isso, às vezes, também é muito importante. Porque é muito difícil, no consultório, você limpar o consultório inteirinho se você atender algumas dezenas de pessoas. Ponha isso na sua cabeça. Pode, aqui, esqueça o hospital, olha só onde você atende. Ali já é difícil de manter a limpeza, se você atende muita gente. E isso é um perigo. Por isso que é que tem tanta iatrogenia, né? Os processos todos iatrogênicos, os problemas de doença feita pelo próprio hospital. O ideal seria o seguinte, cada doente via de ser atendido no cenário particular. Muda o cenário, roda aquele cenário, vem outro para o próximo doente, para não ser nunca o mesmo. Mas isso é impossível, né, na prática. Agora, eu fazia essa limpeza assim, ó, linha de montagem. Pensa nisso, que às vezes você pode resolver muita coisa ou melhorar muito sua vida com esse negócio todo. Primeira coisa que você tem que ver é o seguinte, quais são as, vamos dizer, moléstias, enfermidade, pertúrbios ou distúrbios ou transtorno que às vezes o consultório tem trazido para você. Relaciona isso. Vê aqueles que são mais frequentes. Por quê? A partir disso, você pode fazer alguma coisa que você vai debelar essa possibilidade total de atingir você. Uma outra coisa que o médico precisa ter muito cuidado é onde ele põe as mãos. Isso aí é muito sério. Por isso, precisa lavar a mão toda hora. Você sabe, a maçaneta da porta é uma das coisas que mais dão resfriado. A pessoa vai lá e pega. Tinha passado no nariz, na boca, pegou, espirrou em cima, pronto, está tudo ali, a maçaneta pega tudo isso. Vocês sabem que nós vamos a um banheiro público, a coisa mais séria que tem é a hora que você sai de lá. Você lavou a mão, fez uma opção de coisa, depois você pegou a torneira e fechou com a mão, não adiantou nada, você sujou tudo de novo. Então aquilo é feito também com o papel que você secou sua mão. Fora. Senão, não adianta nada.
Você vai ao banheiro, tem que olhar a distância que tem entre o vaso sanitário e a torneira do vaso. Se não tiver uma distância de pelo menos 2 metros, aquela pia está toda alterada. Coliforme fecal é o mínimo que deve ter lá, mas deve ter muito mais coisa. O estudante tem que olhar. Hoje é bom porque o povo está abrindo o olho, as revistas, os jornais estão trazendo reportagem disso com detalhes. E é muito sério. E outra coisa, é como eu digo para vocês, até esses seriados boboca, secundário, do tipo do Law and Order, ele já vem falando das coisas reais que as pessoas passam. Igual aquele caso que eu falei, chegou a dona, que era especialista, e falou, não, aranha nesse mundo é o seguinte, qualquer pessoa, em qualquer lugar que ela esteja, a 2 metros de distância tem uma aranha. Então, é preciso a pessoa ver onde ela está, de que modo que é. Eles quiseram mostrar para isso, para ver a promiscuidade que é a Terra. A vida humana é promíscua. Aquele lugar que você acha que não tem bicho nenhum, você vai olhar, eu não estou falando de bactéria, não. Você vai olhar, tem bicho visível, a olho nu. É só procurar. Agora, bactéria, essa já não fala. Os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações da tertúlia de hoje, 62 assinaturas no livro de presença, 14 perguntas presenciais, 8 perguntas respondidas online, 18 votos online. Teremos seguintes recados hoje. Rose Amessi sobre a 11ª imersão na cosmoética, Hernani Brito, o debate com a autora Jaqueline Bittencourt, a Tânia sobre o seminário de pesquisas e o Everaldo workshop sobre reciclagem de vida. 18 verbetes para a eleição de hoje. Inocência, invalidez parapsíquica, matriz mental, meta optata, poupança existencial, racionalidade rudimentar, rede interativa de verpons, resíduo mitológico, saudade da volitação, senso de fraternidade, sinal de alerta, sincronicidade, status momentosos, usina consciencial, veracidade autoverificável, vida ecológica, vida matemática, visão panorâmica. Boa tarde a todos. Quero convidar os tertulianos e teletertulianos para a 11ª imersão na cosmoética e a 9ª imersão laboratorial, o 13º encontro do Colégio Invisível da Cosmoeticologia e o 1º encontro do Colégio Invisível da Serenologia. A temática deste evento será paz, tríplice fronteira e cosmoética. Vamos contar com a participação da Conscius, com o Consim Cobaia. Também vamos contar com a participação da professora Nara de Oliveira, com o tema Reeducação Patrimonial e Diálogos Interculturais, a importância dos artefatos do saber na aproximação das pessoas e grupos. Também teremos uma dinâmica de escrita, uma produção mental somática, que vai ser baseada na apresentação e no vídeo de uma entrevista sobre paz, tríplice fronteira e cosmoética com o professor Valdo. Teremos também o professor Roberto Almeida, que vai falar sobre os colégios invisíveis da Conscienciologia, e a professora Maria Isabel Conceição com tríplice fronteira, oportunidade de acertos grupocármicos. Além dessas apresentações, a equipe da Sinvex vai falar sobre a implantação do laboratório Serenário no campus da Invexologia. Para este encontro, as inscrições já estão abertas. Quem tiver interesse pode me procurar. Custa R$150, podendo ser parcelado em até 3 vezes, ou aceitamos também outras propostas.
Para os teletertulianos, podem entrar em contato com mercia@cybermais.net. Agradecemos a participação de vocês. Boa tarde a todos. Eu gostaria de reiterar o convite e lembrar a todo mundo que amanhã será o debate com Jaqueline Bittencourt, autora do livro Maternidade e Antimaternidade Lúcida. O debate vai ser no auditório da Holoteca, logo após o acoplamentário, às 19h30. Lembrando que várias pessoas já compraram o livro, já estão lendo, algumas pessoas já estão falando algumas observações do que já foi lido. O pessoal da Sinvex também já confirmou que vai estar lá presente para debater, que é um assunto de interesse dos inversores. Então, fica o convite, quem quiser, ainda tem bastante livro lá na livraria, pode passar lá, que a gente está vendendo o livro. E para quem está lendo, procure anotar, marcar tudo e chegar lá amanhã pronto para o debate. Obrigado a todos. Boa tarde a todos. Eu gostaria de convidar, ou estou convidando, para o debate, para o seminário do grupo de parapsiquismo da terça-feira à tarde. A temática a ser apresentada será Parapercepções, Ambientes e Registro, pelas professoras Mércia Oliveira e Tânia Guimarães. O seminário vai acontecer na Sala da Reaprendência, das 13 às 15 horas, e gostaríamos de contar com a presença e debate e discussão de todos vocês. Muito obrigada. 15 às 17, desculpa. É emoção. Bom, pessoal, a gente está aqui para divulgar o workshop que vai acontecer hoje à noite no shopping, com a professora Luimara, que vai abordar a questão da reciclagem de vida. Então, a gente está convidando a todas as pessoas que têm interesse nesse tema a irem no shopping e na loja da Conscienciologia e poder, inclusive, levar os amigos. Tá? Então, a entrada é gratuita, hoje às 19h e às 21h. Obrigado. Para amanhã foi eleito verbete matriz mental com 8 votos. Obrigado, uma boa tarde e até amanhã.